Roger Machado, um dos melhores técnicos do Campeonato Brasileiro, mais uma vitória, 11 vitórias, 4 empates, 15 jogos sem perder. Comentaristas rasgam elogio ao técnico do Inter, o único técnico negro do Brasil no Campeonato Brasileiro Série A. Se o Inter não perdesse aquele jogo para o Atlético Goianiense, hoje poderia estar brigando por título. E Roger sonha com o título, que vai enfrentar o Botafogo e o Fortaleza, candidato direto também à briga pelo título. Mas para ganhar, tem que torcer para o Palmeiras também perder. Deixe seu joinha, seu like e créditos ao Sport TV. Bora pro vídeo. Não pode jogar. É uma camisa muito pesada. Toda a gente sabe quando vem aqui a Vasco, a exigência é muito grande. Então é que tem personalidade para levar esta camisa, no momento bueno e no momento ruim. Debaixo de tanta chuva, até parecia que o vento iria virar para o Vasco. O time pressionou o Internacional. No gramado escorregadio, o Paê via um convite ao chute de longe. Direto pela linha de fundo. Mas o francês logo entendeu que o caminho até o gol do Rocher era pela esquerda, com o Piton, com o Leandrinho. Aí vem o Piton. Só tem o Verrete. Só o Verrete, por isso ele prendeu. Ó. Todos em busca do Verrete, que tentou quebrar o jejum de 3 jogos sem marcar. Outro ângulo mostrando. Acabou raspando na bola. E num chute perigoso, mas em posição irregular. Vitão esticou o pé, não alcançou o Verrete pra bomba! Direto pra fora! Não tão perigoso quanto esse do Matheus Carvalho, quando a bola desviou na zaga e o René salvou o Inter. E o René malandro corre lá pra evitar. Era um Vasco empurrado pela força da ancestralidade africana. Repare que a camisa 10 do Paê tinha o nome do Pelé. Com a 99, o Verrete virou Dragão do Mar, herói abolicionista brasileiro. Na noite seguinte ao Dia da Consciência Negra, a homenagem de um clube imerso na luta contra o racismo a pretos e pretas que mudaram o curso da história. Apesar do posicionamento do Vasco, é o Inter o único clube da primeira divisão do futebol brasileiro com um treinador negro, Roger Machado, que, aliás, faz um trabalho impressionante. Ele chegou a São Januário com 14 jogos de invencibilidade e aumentou essa conta para 15. Fruto de um início de segundo tempo avassalador em que o Borré ficou muito perto do gol. Domina para bater para o gol, ele joga para fora! Em que o Léo Jardim também foi eficiente no chute de longe. Bruno Henrique testando o Léo Jardim. Mas não conseguiu evitar o gol do Wesley. Voltou para o Wesley! E nesse bate-rebate, nessa sobra, não titubeou. Bomba de pé direito lá no canto do goleiro Léo Jardim. Com Felipe Coutinho em campo no lugar do Paê, o Vasco ensaiou uma reação. O Hugo Moura perdeu esse gol na pequena área. E quando o Verrete parou no Rocher, o Coutinho tentou marcar de cobertura. Mas o Rogel salvou de cabeça. Responde de cabeça, Rogel! A vitória por 1-0 manteve uma chance matemática de título brasileiro. Não é proibido a gente sonhar, a gente segue trabalhando com os pés no chão, né, e sabendo que a cada vitória, né, a cada boa atuação, né, que nos leva a vitória, a gente solidifica um trabalho, né, e coloca pressão naqueles que estão na nossa frente. Já o pessoal do Vasco saiu de campo com o ouvido ardendo. O Vasco já vaiou até o Dinamite, quem sou eu pra achar que eu não vou ser vaiado aqui? Uma chance de Libertadores por um fio. Agora temos uma partida muito difícil com o Corinthians, de visitante, e a gente tem que ganhar, não tem outra alternativa. Tem que fazer um grande jogo e ganhar. Sem vitória, tem que seguir trabalhando com vergonha. A gente tem muita vergonha. Não, gente, desculpa. Não, desculpa. Não. Vai. O Rafael Paiva pode até pensar aquilo. Tá tudo bem. Ele não pode falar isso numa entrevista coletiva. É. Ele tem mais 2 jogos em Só São isso. Januário ainda nesse Campeonato Brasileiro. Então, são não desculpa, os últimos dele em São Januário. Desculpa. Não, tá. E se ele voltar? Se ele voltar para São Januário. Porque assim, gente, desculpa, não dá. Repito, é o mesmo erro do Barbieri, inclusive. Exatamente. Né? Ele pode pensar isso. Então, ó, eu já, mas já falar tinha. Publicamente, eu não. Já tinha trazido aqui que o Paiva não era uma unanimidade entre quem decide, entre quem escolhe, entre quem elege profissionais para o cargo. Ele não era, mesmo quando. Não, ele não era uma unanimidade, não. Vou até ampliar. Quem decide. Preferia
Só manteria o Paiva se não tivesse nenhuma outra opção. E não teve? Por enquanto não teve. Mas pro ano que vem, o ano que vem é o ano que vem. Quer dizer, o ano que vem já tá aí também, tá? É, o ano que vem é quase mês que vem já. Isso, é. Então, mas só tá mantido no cargo, ficou mantido no cargo, porque teve algumas vitórias que proporcionaram ao Vasco uma colocação decente no Campeonato Brasileiro. Por méritos e ideias dele. Também. Sim. Mas que não avançaram o suficiente para que ele pudesse ter uma manutenção pensando num Vasco maior para a próxima temporada. Isso desde o começo estava bem claro. Mesmo com o time avançando na competição, com o time ganhando, não se tinha a perspectiva de continuidade dele. Sabe o que eu ouvi desse dirigente? Exatamente sobre isso que você está trazendo. Mesmo com o time avançando, isso. É porque Deus gosta do Vasco. Deus gosta do Vasco. Deus acordou. Não. Que explicação para estar dando. Não. Essa ontem era... ele acordou e falou: Vasco vai perder. Nos últimos porque meses, deixa eu falar pra nos vocês. Últimos anos, Deus estava de mal do Vasco. Porque deixa eu falar para vocês. Eu falei assim. Se o trabalho do cara é tão ruim, tão mal avaliado, isso lá quando tava dando tudo certo. Gente, o Vasco chegou à semifinal da Copa do Brasil e por muito pouco não eliminou o Galo. E o Vasco era tá brigando para não cair agora. É, lógico. Eu falei, então peraí. Então como é que a gente explica essa recuperação? Como é que a gente explica o Vasco ter por muito pouco perdido, né, a chance de jogar uma final de Copa do Brasil, que teria sido contra o Flamengo, inclusive... A gente explica falando que Deus gosta do Vasco. Ontem Deus estava ocupado com a guerra no Oriente Médio e com a guerra na Ucrânia e não pôde dar uma atenção pro jogo mas vamos focar aqui. É mérito de quem está trabalhando. Assim como é falha de quem está trabalhando quando o time perde três seguidas. E ausência de repertório também. Então, aí a ausência de repertório, eu já acho do Paiva? Então, aí é que tá. Aí a gente bota na conta dele. Porém, tem outra resposta também que ele mandou mal em coletiva. Porém, o elenco é... Gente, vamos falar. Claro que é. A ausência de repertório é um técnico de primeiro trabalho. Você quer, mas você e o Felipe Luiz? Muito... O Felipe Luiz botou esse sarrafo lá também em cima. Também tem ausência de repertório. Mas tem dá pra um comparar? Elenco muito maior. Dá pra comparar pelo seguinte. Felipe Luiz tem muita ausência de repertório. Jogou fechado contra o Corinthians. Jogou fechado contra o Corinthians. Gente, eu acho que não dá pra comparar. Não dá pra comparar porque os elementos são outros. E outra, o Felipe Luiz vem de uma cabeça europeia, de outras ideias. Tem uma experiência maior como jogador. É bem diferente. Mas também, óbvio, que como técnico iniciante, tem ausência de repertório. Tem ausência de repertório, exato. Só que assim, a gente tá falando do Paiva, que conhece o Vasco há muito mais tempo que o Felipe como time... Conhece como treinador o Flamengo. E eu ia chegar aí. O Felipe Luiz, na última coletiva dele, explicando a entrada do Guilherme e do Matheus Gonçalves, que são garotos do Ninho, né? Falou, pra mim é fácil, porque eu conheço... Garoto deles, né? Então, o Paiva deveria se valer, gente, do mesmo conhecimento. Não é possível que na base ele não tenha peças melhores do que algumas que a gente tem visto em campo. Não é possível. E repete sempre o mesmo erro, né, Mari? Oh, mesmo. Mas é possível que não tenha assim. Não é. Não, tudo bem. Pode não ter no mesmo nível, gente. Porque hoje você colocar um garoto da base num time como o Flamengo é diferente. Por mais que o garoto tenha qualidade. Mas assim, nem tentar repetir os mesmos erros para não tentar uma ideia diferente. Essa defesa dos jogadores que ele faz, eu acho super digna, tá? Mas a torcida tem uma certa razão. Você pode fazer uma defesa sem publicizar, igual a crítica, você pode criticar sem publicizar. Ele sentar na cadeira da coletiva, o time dele perdeu para o melhor time do retorno do Campeonato Brasileiro, para o time que está no auge físico, muito graças ao trabalho do Paixão, que está fazendo um excelente trabalho junto com o Roger. Os jogadores do Inter estão voando. E a gente tem que colocar um ponto... que esses jogadores do Inter ficaram um tempo parado por conta de uma enchente, de uma tragédia no Rio Grande do Sul. A mesma que atrapalhou o Grêmio na preparação física para o Campeonato Brasileiro. Só que aí o Grêmio tem os erros de elenco e do Renato. O Vasco estava diante de um time que não perdia 14 jogos. Um time que só tropeçou, empatou com o Flamengo, que está na ponta da tabela, e com o Corinthians, que junto com o Inter tem o melhor desempenho do segundo turno. Então, para além de tudo isso, o Vasco ainda tem os erros. Então você não pode falhar contra um time desse. Sim. Não, e nessa altura do campeonato, pela situação que vive, perder de 1-0 pro Inter em São Januário é um resultado normal. O torcedor fica satisfeito? Não. Teve um cara que levou a telinha, né? Eu vim, foi de teimoso. E o dinheirinho, eles ficam... Vou falar para vocês, como é que um cara fala, reclama do apoio da torcida? Ontem, 5 horas da tarde, o Vasco postou nas suas redes sociais
Conseguimos, através do Corpo de Bombeiros, aumentar a nossa capacidade. Mais 1.000 ingressos estão sendo postos à venda nesse momento. Em minutos, aquilo acabou. Ontem a gente tinha mais de 20 mil. Esse cara pode reclamar de apoio? Então. O torcedor não, e, ele o torcedor nem tá vai. E assim, além de reclamar, ele tá falando a torcida do Vasco é a que mais vai a jogador no Brasil. É. Primeiro que isso não é um dado exato. Não. Tá? Ele não foi em todos os jogos de todos os times do Brasil do jeito que ele tá com o Vasco no banco de reservas para saber isso se vai que o tempo eu ia inteiro. Falar. Ainda já que é um fosse, ponto. Ele não sentiria. Ainda que fosse, ele não sentiria. E outra, ele é um funcionário do clube, ele tá recebendo apoio, ou está interno no clube, para seguir dirigindo o time. Qual a condição, e aí eu tô sendo o profeta, mas não, é o futebol, nenhuma. Gente. Qual a condição que ele tem do próximo jogo do Vasco em São Januário, vencendo o Corinthians ou não? Ele sentar no banco e ter uma partida tranquila. Para ele, concentração e trabalho. Nem para os jogadores. Nenhuma. Assim, é impossível, gente. É, mandou mal. Mas ele defendeu, antes da gente entrar no Internacional, porque aí do outro lado a gente tem muito que elogiar aí no é trabalho foguete. Do Roger. Foguete não dá ré, o foguete não. Colorado chegou. O do Elon Musk dá, você viu? Ele voltou, juro, você viu isso aí? Mas de vez em quando vocês têm umas DM ruim também, né? Também. Não dá ré, mas explode. Vocês têm umas DM ruim também. Então ele chegou a 15 jogos de invencibilidade, a gente já vai falar. Mas antes... Para quem não pegou, a gente está aqui criticando uma fala do Paiva. Vamos recuperar, então. Vamos mostrar o Paiva defendendo os jogadores dele. Acho que o Léo é um jogador que tem muita qualidade, é um jogador que não está à toa aqui. Vejo a mesma coisa o Galdames, é um jogador de nível de seleção chilena. Assim como o Puma foi muito vaiado em algum momento, assim como o Ryan já foi vaiado. Eu não estou defendendo jogadores... a qualquer custo, mas eu acho injusto, sim, porque são profissionais que se dedicam muito, têm muito potencial, que vão ter mercado quando sair daqui. Então a gente precisa, nesses momentos que a gente está em dificuldade, como é o caso agora, precisa de mais apoio da torcida, porque faz muita diferença. O Léo, acho que para não ser vaiado, ele tem que fazer uma partida quase perfeita, assim. A gente tem outros jogadores que, na minha opinião, às vezes erram mais do que o Léo e a bomba sempre vai para o Léo, vai para o Galdames. Primeiro que assim. Se fosse só aí, ele até deu uma cutucada no fim, mas se fosse só aí, ok. O Moura perdeu um gol que poderia ser o do empate. Depois o Inter quase faz o segundo. Mas se fosse até aí, ok. Mas depois ele falar o que ele falou... Não, os jogadores vão construindo, e todo mundo, todo profissional vai construindo o histórico para quando falharem as pessoas que terem um entendimento. Quando você falha muito repetidamente, você acaba ficando marcado, que é o que está acontecendo com os jogadores do Vasco. E o outro que construiu um histórico e falhou mais... Tem um lastro, né? Tem um lastro, tá? A outra posição que ele colocou, ele falou assim, porque o Peck saiu daqui, o Peck e o Orellano saíram daqui, ó, e estão fazendo muito sucesso na MLS. É fã ou hater? Eu fiquei na dúvida. A pressão na MLS beira o... Zero. Não existe. Beira o zero. Então é muito diferente. Bom, vamos para o Internacional. Falando em cometer falhas, faltou a gente aqui, que a gente falou, não, a gente lembrou aí do Rogério Ceni, do Edinho, bababá. Falando em cometer falhas. Olha lá, tem mais. Tem um Asterix no Cássio. Essa estatística só contemplava quem ainda está em atividade. Isso, tá? Sendo assim, então, só o Cássio. Em atividade. Só o Cássio. Boa, então, gente. Tá. Boa. Então, Roger Machado no Internacional. 20 falhando, mas se recuperando da falha. Eu falhei, mas eu me recuperei. Que nem o Galdão. Não, aí não. Não. 22 jogos, 12 vitórias, 8 empates, 2 derrotas. 36 gols marcados, 18 muito sofridos. Muito bom, né? E a gente acabou de mostrar o aproveitamento do Diniz. 33%. O Roger tem 66,7%. Está invicto a 15 jogos. É o quinto no Brasileirão, está com 62 pontos nesse momento. E é Roger por que eu não vejo o Inter? Eu não vejo o Inter. Olha a sequência dos 15 aí. A sequência é espetacular. E a última derrota é também marcante, né? Porque se não tivesse essa derrota para o Atlético Goianiense na 23ª rodada, aí talvez a gente pudesse falar de uma realidade de disputa de título. Né? Então, e aí seriam 16 invictos. O Inter vai pegar o Bragantino no final de semana. No Beira-Rio. Tá? Isso aí marca 3 pontos ali, e se não marcar 3 pontos, é propenso, né? Que compromete qualquer disputa pelo título. Depois é Flamengo e Inter, Inter e Botafogo, Fortaleza e Inter. Então o Inter só teria que ganhar dos 3 adversários diretos, só. Sem contar o Palmeiras. E aí contar com algum tropeço do Palmeiras. Então, assim, é improvável.
Mas... Olha a sequência aí, ó. E é sensacional o Inter estar nas últimas rodadas. Por tudo que passou, estar nas últimas rodadas... Olha os ainda com possibilidade, exatamente, ainda com possibilidade de título, ainda que remota, é sensacional e é um trabalho fantástico. Fantástico. E o Inter não está exatamente, não está realmente na disputa do título por dois motivos. Primeiro, por tudo que passou com as questões da climáticas no Rio Grande do Sul. E depois que fez uma escolha muito ruim, um técnico que já tinha largado o Inter numa outra ocasião, deixado o Inter numa situação difícil, volta lá para fazer um trabalho ruim e dura. É um trabalho ruim que dura. E passou tempos e tempos colocando... Não, vocês não estão entendendo nada do meu trabalho, vocês não sabem nada de futebol. E perdendo. É isso. Então demorou para tomar decisão. Eu acho que o nosso tempo está até um pouquinho apertado. Eu posso só fazer uma análise final sobre o trabalho do Roger? Por favor. Porque é um negócio que transcende um pouco o campo e bola, né? Eu acho muito bom quando as pessoas têm posicionamentos fora do esporte, mesmo estando numa posição de privilégio dentro do esporte, como é o caso do Roger e de todos os outros técnicos da Série A do Campeonato Brasileiro, colocando adendo que o Roger é o único técnico negro dos 20 técnicos da Série A do Campeonato Brasileiro. Mas eu nem estou falando sobre raça, eu quero falar sobre posicionamento. O Roger sofreu muito nos últimos 2 anos por alguns posicionamentos políticos e não partidários. A gente tem que saber colocar a diferença entre as duas coisas, por conta do posicionamento dele político no debate racial, inclusive. Muitas pessoas em clubes analisaram os posicionamentos e as ideias políticas e não partidárias do Roger para não contratar o Roger. O Corinthians foi um desses times. Só que esse lastro de avaliação só valia para o Roger. Tem outros técnicos que têm posicionamentos políticos e também partidários. O Renato Gaúcho é um exemplo disso. E tem filas de clubes tentando contratar o Renato. Santos e Corinthians têm como ideia e possibilidade o Renato para o ano que vem. E eu acho um ótimo treinador, sempre defendi aqui também. Mas a régua não funciona da mesma forma com o Roger. E o Inter teve coragem de contratar um técnico que sofria muito com essa análise. E para além disso, o Inter, trazendo para o futebol, trouxe um técnico que é ídolo do maior rival. Que conquistou um título de Copa do Brasil no maior rival. Então, assim, parabéns para a diretoria do Internacional que apostou no Roger, parabéns para o Roger pelo trabalho que ele vem fazendo e parabéns para a torcida do Internacional que tem um técnico muito bom e que vai voltar a disputar uma Libertadores graças ao trabalho do Roger. E parabéns pelo Roger também pela confiança que ele tem no próprio trabalho. Ele estava quietinho no Juventude, as coisas iam dar certo para ele, ele ia terminar o ano bonitinho com o Juventude, ok? Acaba tomando uma decisão de sair, o Juventude se prejudica por essa situação, mas os dirigentes de futebol não podem reclamar disso, porque afinal eles desistem do técnico também a qualquer momento, o técnico também pode desistir do clube a qualquer momento, tá? Então é uma relação normal. E ele confiou que poderia fazer algo semelhante ao que ele está fazendo. O Roger assumiu o Internacional na 18ª rodada. É bem verdade que o calendário estava um pouco bagunçado por causa exatamente da tragédia que o Luiz lembrou no Rio Grande do Sul, mas ele tem a melhor campanha do Brasileirão, tá? Desde que assumiu o Internacional, o Inter tem a melhor campanha do Brasileirão. E é líder em tudo, né? Essa ataque, informação defesa, do Espião Estatístico. Falando em treinadores que podem desistir e clubes que podem desistir, tá lá no nosso GE.globo, é de agora, tá? Rafael Paiva perde prestígio no Vasco e permanência em 2025 já tá descartada. Isso que a gente falou, Aí se a permanência para 2025 já está descartada. Para que ele vai se expor então, frente ao torcedor? Deixa eu dar aqui os nomes que eu não li na hora. Bruno Murito, Emanuele Ribeiro, Rafael Zarco e Tébaro Schmidt. Isso. Tá? Cobertura completa. Aí o Vasco, só rapidamente para a gente dizer o que, que o Vasco vem, o que vem pela frente para o Vasco e para o Rafael Paiva, que o Luiz falou. Como é que ele volta a São Januário? Ele volta a São Januário para enfrentar o Atlético Goianiense e o Atlético Mineiro lá. Tá? E depende do que vai acontecer contra o Corinthians para saber se ele volta a São Januário mesmo. Para a gente ser bem coerente, as maiores chances do Vasco de fazer 3 pontos aí é contra Atlético Goianiense e Cuiabá. Todo mundo concorda, certo? Certo. E do Galo depende do que acontecer na Libertadores. Isso. Se o Galo ganhar a Libertadores no dia 30, não vai nem levar o time reserva para esse jogo contra o Vasco. Mas enfim, em resultados e situações de temperatura e ambiente normais, Atlético Goianiense e Cuiabá. Certo? Então, se o cara não vai permanecer... É isso. Luiz Teixeira, 9h51. Muito obrigada por hoje. Já. Você...